São quatro habilidades. Aqui pode ser para aqui. Adrenalina, barra de vida parcialmente atingidas. Parece-me bem. Eu não posso. Já tenho. Burro. Médico de campo. Pele de ferro. Nocaute de granada. Aqui a aranha. Mostra rápido. Parece-me bem este. Ok. Troca de armas, mas não tenho armas para trocar, portanto. Morte de cima. Ah, isto vale a pena, acho eu. Vou aqui para este. Aqui para este e vou deixar um para no caso de ser preciso alguma coisa. Mais umas pintoras. Pontos de habilidade ganho-nos um. Mentira! Vamos embora! Dar porrada nos gajos. Já salvámos mais um amigo. Já salvámos os amigos todos, não é? Sim, aqui é. Tenho que levar a faca à cintra. Ah, ok. Usa o mapa. Nós estamos ali e a Citra está onde? Ok, então vamos em viagem rápida. E esta Citra é a irmã do outro tolinho. Vamos ver que poderes é que ela nos dá agora. Deixa passar, Kena! Kioro? Alô? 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 Welcome back, Jason. Welcome back, my man. I've nearly forgotten your face. Como estás, Dennis? I'm glad to see you. The knife. It is in your hands? I have it. You return to us bearing that which has been lost. Hello. The blade spit the blood of our ancestors. It has been conquered. The dead have been avenged. Come with me. Ah, vovô. Leave us. Yes. Sozinho. Nossa amiga. Oh, bebê. Oh, olha para a cachopa, meu. Caga lá nas cenas. What is it you desire? Oh, pá, isso agora. To save my friends. Are you sure? You want to kill Voss and Hoyt. Mas entretanto. Once, long ago, there was a lotus pond filled with clean water. The bank composed of smooth sand. And the smell of blossoms moved the air. But a giant lived beneath the pond's surface, devouring any who came to its edge. A warrior from the northern kingdom heard of the giant and vowed to slay him. Paint Fatah on his body. Power from the land of the dead. And when he was ready, he
to walk the path of the Lotus Pond. The giant rose from still waters, and the warrior raised his dagger. He cut the giant's head clean off its body. The skull of the giant fell to earth and became our island. The descendants of the warrior became the Rakya, our people. Now another giant has risen. Prove you are worthy of the Tata. Help us free our captive warriors, and I will give you the power you desire. I'll do it. Then I will see you again soon, warrior. Adeus, baby. Então temos que ir agora salvar os guerreiros, não sei da onde. Hello. Hello, brother. Hello, brother. How you doing today? Hello, brother. Hello, brother. Olha, está antipático, uma merda. Que hora? Hello? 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 Fuck you. Fuck. Yes, sir. We are leading an attack against a convoy of prisoners taken by Vaas. Wait, what's the plan? An ambush. Go meet the men that you will be working with. They're in Churchtown. They'll be very happy to help you. Okay. Olha bem. Vê aqui o mapa. Caraca, isto aqui há de ser longe para burro, não? Nem sequer aparece aqui no coisa. É ali. É ali. Vou viajar depressa aqui para as minas. Só para o ferro velho, para as minas. Yeah, baby. Eu estou a fazer este jogo todo só com uma arma. E nada de pistolas. A metralhadora que eu estou a usar. Ok. Equipar. Ali em cima. Voltar, munição, recarregar inventário. O que eu posso vender aqui? Merdas que não interessam. Ok. Let's go. Aí está. Nem. Olá, que mano. Tá nido, caralho. Tá aqui um barulho. Oh boy. Oh motherfucker asshole. Que ganda malha. Meu amigo. Isto vai dar outro molho aqui, não? Agora. Fazer aqui esta missão, parece que vai ser boa, bem buscada. Está aqui o chefe. O chefe está na igreja. Ok, grab me. Hello. Everyone, get to your positions.